Muito neon pra vocês, muito neon pra vocês. O Mago tá no ar. A Rosinha pergunta: Mago, meu marido chega tarde e diz que estava trabalhando. O que devo fazer? É simples, filha. Quando ele chegar, sirva óleo de peroba. Porque óleo de peroba é muito bom pra cara de pau. Muito neon pra vocês, muito neon. Aqui é a pirâmide. A pirâmide representa muita energia cósmica. Aqui é o coqueiro da aquarela do Brasil. Esse aqui dá coco, o meu dá ginipapo. Aqui é a baiana, agilidade total, dorme o dia todo. E aqui é o Cristo Redentor, de braços abertos esperando você. O Gebrazo pergunta: minha mulher me trocou por um europeu. Por que, Mago? Meu filho, é a globalização. Nós estamos na era da globalização. Este programa é um oferecimento. Restaurante Coma. Entre, coma e entre em coma.